Esse final de semana, uma confusão terminou com 6 pessoas feridas após um tiroteio no bairro Industrial, Zona Norte, aqui de Aracaju. As informações vocês conferem agora com Douglas Magalhães. Vem comigo? Põe na cena. Nós estamos aqui debaixo da ponte Aracaju Barra. Esse espaço que é utilizado para atividades esportivas, atividades socioculturais. Vocês podem ver que aqui existem vários espaços para essas atividades. Mas existem também as festinhas. E foi numa dessas festinhas que aconteceu do sábado para o domingo que aconteceu um tiroteio. Isso mesmo, muito tiro aqui e pessoas feridas. A polícia foi comunicada por volta das 2 horas da madrugada de que várias pessoas estariam feridas aqui debaixo da ponte, no bairro Industrial, após um tiroteio. A polícia militar veio para cá com várias viaturas, mas já não tinha mais festa. As pessoas que estavam aqui negaram que tivesse havido qualquer tipo de ocorrência. Os policiais então continuaram investigando e eles souberam que as vítimas teriam sido levadas para o hospital Nestor Piva. Para lá os policiais foram e quando chegaram tinham aquele tumulto na porta do hospital. Os policiais militares então ficaram sabendo que 6 pessoas deram entrada no hospital baleadas, vítimas de tiro aqui na festa, debaixo da ponte do bairro Industrial. Houve um princípio de confusão, as pessoas querendo invadir o hospital, mas a polícia militar controlou tudo. E ao ouvir as pessoas que estavam feridas, elas disseram que os tiros partiram de um homem que estava em uma motocicleta, baixo, cabelo na régua, blusão preto, sem que, sem pra quê. Em determinado momento, ele sacou o revólver e saiu atirando a esmo, atingindo essas pessoas. De acordo com informações, existe até um menor que foi atingido por este elemento, que depois que disparou os tiros, saiu em alta velocidade, com destino à Orlinha do bairro Industrial. Essa foi toda a informação passada para a polícia, que a partir de hoje, segunda-feira, está investigando para saber quem foi o atirador que tentou matar as pessoas durante a festa aqui no bairro Industrial na madrugada do domingo. Por enquanto, só as características, uma moto, blusão preto, cabelo na régua, baixinho, moreno, só isso. Mas a polícia quer saber quem é este atirador. Várias imagens aqui da redondeza já foram requisitadas para a polícia, que inicia as investigações para prender o atirador do bairro Industrial. Se não quer que a notícia seja divulgada, não deixe que o fato aconteça. A gente quer saber também, viu, Douglas? Muito bem colocado as informações trazidas por Douglas. Eu acho que já amplia tudo que a gente precisa saber, que é em relação a essas imagens. Já estão com a polícia, vão investigar e a gente também quer saber quem é esse atirador.